pomir ne fu un parte di acercamento di il recurso más importante di un'impresa che sta è trajado, no? Na finalità il recurso más importante di un'impresa è trajado. E mi scoso con altro recurso, poi tengo cuida per trajado andarmi. Non ti sei già per per esempio burnout tampoco, no? Ok, evita se e pensate è importante per poter dato e cifre che puoi analizzare. Para ter em contato com o doutor de uma empresa para evitar esse tipo de coisa, né? Um novo para ajuda. Porque esse é o ponto mais importante de pensar que é cuidar com a empresa que dona na o recurso mais importante que o trabalhador. Né? Eu ia causar a informação do trabalhador. O trabalhador chamava via casa, me sentia mal, me dava ou botava dados de sistema de web portal. Para que informação você vai para o doutor na guarda e... A informação é o trabalho do sistema. É o único que tem acesso ao sistema, a informação que o órgão tem no sistema é o doctor. É a secrecia médica. Depois, a informação que a mim põe dentro, trabalha para o médico. Depois, a hora que a pessoa vai para o controle, o médico põe a sua observação. E a informação é puramente para o médico. Donde trabalho nunca trabalha acesso à informação. Está aqui, corbo, nós temos lei que regulamentar a relação entre o paciente e o doutor. E todo o sistema aqui está aqui, de regra. Nem SB tampouco, nenhum outro gente tem acesso à informação aí com o doutor. Diretor de SB tampouco tem acesso à informação aí. Tudo isso aqui está. De quadro de bo lei nan ku ta rigi e relasyon pasyente ku doktor, pero tamen de bo lei nan di privacidad. E siguiente dia, depende kon a palabra ke trajado, se pa se trajado ta kay bo seguro di maleza, e di terceir dia, e tamen pa kontrol, pero se a persona no ta kay bo seguro di maleza, e doi trabo po palabra ke trajado nan, si ta 2 dia, 3 dia, 4 dia, 5 dia, 10 dia, 20 dia, ta e doi trabo ku trajado ta palabra e sei, ora está apresentado para controle, ante o momento é o doutor está lá, se ele aguarda notificado em sistema, e ora é para atender, está lá, e está começando a conversação com o trabalhador. E doutor, o doutor tem que ir para o AO? É para o por exemplo, tem que ir para o AO, ou tem que controlar, então está full um vista, ora é tem um vista, ok, se me mexer, se o AO, por exemplo, se o trabalhador está mal para um período largo, e se me trece din trabajo temporal para ayuda din entonces esta ayuda también para ti un vista reparte eso y también para tener un mejor son de comunicación para nos está concentrar en el sector público tiene sector tiene compañía en el sector privado que está acercando pero primero nos está vacía capacidad está permitiendo son nos tiene una cierta capacidad que nos puede handle y también nos está que con qué seriedad la empresa tiene din busa que vai over na manejar absentismo. Parte principal tá, não te eu aportar lembro mês, pero tá é disponibilidade de empresa de companhia para ver se aqui comigo que vai fazer algo na absentismo de minha empresa.